Mia. No! Okie dokie! Eh, tutto l'armato, l'ho vinto! La pippa da tutto l'armato! I can't move anywhere! Oh, brother! Game over! Stinky! Okay, bye-bye! Oh, you're so good! Mama!
sem para gente. Popcorn, mas está com para poder com a foto que a senhora faz grato. É por tudo, sem para gente. Tello, e tu tens conta de fatorar tanto sem para gente? Mamma mia! Tutto rosso e baro! Go, Luigi! Okidoki! Mamma mia! Okidoki!